O maior assassino de todos é o tempo. Ele é implacável. Você tem que saber de uma coisa. O tempo foi destruído. Uma ruptura provocará o fim do tempo. Procuramos um dispositivo para arrumar isso. A coisa ficou feia. Paul Serene estava lá para nos impedir. É, ele tem superpoderes. Jack. Assim como eu. Deu errado. Jack. E claro, envolveu viagens no tempo. Jack. Tá rápido demais pra você? Ok. O que quer saber primeiro? Pode falar. Vamos começar pelo início. Quando você chegou na Universidade de Riverport? Voltei para ver meu melhor amigo, Paul Serene. Queria me mostrar um projeto que estava desenvolvendo. Meu irmão Will, que era cientista, estava envolvido. O Paul disse que mudaria o mundo. Ele tinha razão. Eita! Caralho! Vê se presta atenção, cara! Some daqui! Sai do meio da rua! Fusão. Universidade de Riverport. Aqui estamos. Ei, valeu pela carona. Sem problema. Você ficou longe por 6 anos. Eu e o Paul tínhamos continuado em contato, mas o Will, não muito. Muitas coisas mudaram. Como isso fez você se sentir? Eu tava feliz de ver o Paul. Paul! Jack, ó. Acabei de chegar no campus. Cadê você? Que bom ouvir sua voz. É, quando chegar ao pátio, olha pra direita. Você vai ver um prédio de física todo moderno, com as luzes acesas. Eu te encontro lá dentro. Cara, eu tô tão ansioso. Você ainda não me disse o que é isso. Eu sei. Até mais. Por que às 4 e não quando amanhecesse? O Paul sempre foi meio dramático. Isso já é um mau sinal. Que belo protesto. Ei, sabe me dizer onde fica o prédio da física? Tá falando da tartaruga metálica gigante atrás de mim? Não tem como não ver. Valeu. Amor, já podemos ir pra aqui casa? Aqui é Bob Redford, no finalzinho do turno da noite. Como vai, Riverport? Queimando combustível da noite? Vamos lá, Amy. Já chega por hoje. Não tem mais ninguém aqui pra convencer. O protesto parecia ser uma causa perdida. Fiquei até sentindo pena dos alunos. Se estiver com aquela fraternidade, já causou prejuízo. Vão fazer a gente parar. Ei, não sou uma ameaça. Só vim encontrar um amigo aqui perto. Às 4 da manhã? Pois é, nem me fale. Bom, estamos conscientizando as pessoas sobre a Monarch Solution. Se quiser saber o quanto estão sacaneando a gente, é só perguntar. Tudo bem, o que tá rolando? Bom, como você se sentiria se soubesse que um monopólio corporativo está cagando com gosto na sua história pessoal? Nossa, isso é um começo e tanto. Ótimo, porque aquela biblioteca linda existe há mais de 100 anos e faz parte do patrimônio da cidade. E a Monarch Solutions pretende destruí-la amanhã. Quer saber por quê? Tem um gráfico detalhado sobre o assunto. Toma, dá uma olhada no gráfico. A Monarch está destruindo a biblioteca para construir outro centro de pesquisa, mas para quê? Aposto que você vai me contar.
Para promover seus interesses corporativos. Olha só esses números. Eles estão dominando a cidade aos poucos e ninguém vê o que está acontecendo. A coisa tá feia mesmo. Olha, eu preciso encontrar meu amigo, mas força aí nessa luta, falou? Tá bom. Divirta-se no seu encontro. Não é bem por aí. O Paul sempre foi louco pelo sucesso. Focado. Sempre aparecia naquelas listas dos jovens profissionais mais bem-sucedidos. E agora ele estava coordenando um projeto enorme na universidade. Era importante para ele. Ei, o protesto acabou. Volta para casa. Não vim aqui para isso, campeão. Pode guardar o apito. Cusão. A modéstia passou longe, hein, pô? Você fez uma viagem e tanto só pra ver esse projeto? Lendo as entrelinhas, o Paul tava sob muita pressão. Ele precisava de um amigo. E eu queria ajudar no que fosse possível. Filho da puta. Jack Joyce. Em carne e osso. O prezado Sr. Paul Serene. Com a boa, magnata. Cala a boca e chega mais. Seja bem-vindo. Seis anos. Tava achando que você não ia voltar nunca. É, eu também. Vamos. Por aqui. Vamos subir pro laboratório de projetos. Como foi seu voo? Valeu pela primeira classe. Muito melhor que aquela nossa viagem de van pra Utah. Que saudades daquela van. Então, acho que o Will não vem encontrar a gente. Ele não sabe que estamos aqui. Eu sabia que o Paul tinha pedido pro meu irmão ser consultor no projeto. O Will era minha única família, mas... ele era difícil. Por aqui, Jack. Vamos subir. Tô vendo que continuam os protestos contra a Monarch. Ah, tô até surpreso que você não tenha participado. Achei que esse tipo de confusão era o seu forte. Bom, era a sua especialidade também. Foi você que se vendeu. Não sei, não. Ser rico e bem-sucedido não é tão ruim. Você devia experimentar. Mas você tá escondendo alguma coisa de mim. Tem a ver com meu irmão? Ainda se preocupa com ele, né? Se o Will tiver feito alguma cagada... Jack, olha. Não é à toa que eu tô guardando segredo sobre isso tudo. O projeto em que a gente tá trabalhando vai mudar o mundo inteiro. Ah, por que será que eu tô pressentindo uma das suas apresentações grandiosas? Nem pensar. Ih, olha só. Uma apresentação pra explicar o projeto na hora certa. Nossa, quem botou isso aí? Nossa, tô chocado. Ok. Chega de enrolação. O laboratório fica por aqui, Jack. Vamos. Vamos chegar no seu laboratório. Quero ver a sua apresentação. Sei que você adora essas coisas. Vai, cara. Me impressiona. Bom, já que você insiste, progresso. Esse é o principal objetivo da nossa espécie. Em nossa história, nós curamos doenças letais.
E exploramos o mundo. Ah, que ótimo. Ele entrou no modo lenga-lenga de vendedor. Não me interrompe. Mas existe um elemento que atrapalha nosso verdadeiro progresso. O próprio tempo. Olha, não sou um cientista, mas foi assim que explicaram pra mim. Em teoria, sabemos que um buraco negro em espiral cria uma deformação espacial e temporal, o que possibilita o deslocamento pelo tempo e espaço. Há muitos anos, William Joyce, seu irmão, defendeu a existência das partículas de Cronon, que passaram a ser conhecidas como as partículas de Meyer-Joyce. Elas constituem um campo de estudo bem abrangente relacionado à progressão contínua do tempo. Por meio do Projeto Passarela, combinamos essas duas teorias para descobrir como manipular esse campo. Os resultados são fascinantes. O negócio vai muito além, mas chega por enquanto. Tá, vamos nessa. Então tem a ver com física quântica. Pô, você sabe que o meu irmão passou anos enfiado nesse assunto. Foi por isso que você contratou o Will como consultor? Quando o Dr. Kim faleceu, seu irmão acabou sendo o substituto mais óbvio para o cargo. Bem-vindo ao Projeto Passarela. Nossa! Vocês devem ter uma bela verba. O que é isso tudo? O futuro, Jack. Você está olhando para a maior descoberta da nossa época. Achei impressionante, mas o Will é o cientista. Para que você precisa de mim? Não é à toa que estamos fazendo isso às 4 da manhã, Jack. Preciso de alguém confiável. Preciso que você me ajude a convencer o Will. É, bem que imaginei. Quando seu irmão descobriu o escopo do que estávamos construindo aqui... Bom, você conhece o Will. É. Peraí, tenho que pegar uma coisa na minha mesa. O Will reagiu mal. Assustou os investidores, falou loucuras sobre cálculos errados, riscos... Tudo sem prova nenhuma. O negócio funciona, mas vão cortar a verba se eu não der uma prova. Jack, você sabe que pedir ajuda nunca foi fácil pra mim. Mas eu tô encrencado. Olha, os testes que eu tenho que realizar aqui não são exatamente legais. Você é o único em quem eu confio pra me ajudar com isso. Não sei o que o Will fez, mas quero resolver a situação. Eu amava o meu irmão, mas ele não facilitava. Já tá tudo bem configurado. Qualquer um consegue, mas é com você que eu quero fazer isso. Jack, obrigado. Sabia que podia contar com você. E o que é isso? Um esquema de corredor. No sentido horário, avançamos na progressão do tempo. No sentido anti-horário, andamos para trás. Ah, parece que você inventou um relógio. Sim. Há anos da nossa época. Preciso que você empurre aquela alavanca que diz conduíte de Cronon. Isso vai ativar o núcleo. Vou rodar um diagnóstico para garantir que tudo fique estável. É só o conduíte de Cronon sendo iniciado. Tem certeza de que é pra acontecer isso? Todos os números estão estáveis. Nossa! O que foi isso?
O núcleo reproduz os efeitos de um micro buraco negro em espiral, então a ativação é meio... intensa. Um buraco negro? O que estamos testando aqui exatamente? Você já vai descobrir. Por aqui. Precisamos elevar o corredor. Igual nos velhos tempos, hein? Meio ilegal, meio inconsequente. Eu e o Paul já tínhamos arrumado muita confusão no passado. Dava pra ver que isso era diferente. Ainda assim, eu não entendia o quão enormes e avassaladoras seriam as consequências. Como poderia? Eu conheci o Paul. Ele fingia estar tranquilo, mas estava muito nervoso. Vai dar certo. Vamos mesmo fazer isso, Jack. Vai ser fantástico. Toma, pega isso. Essa chave é necessária para ativar o corredor. Precisamos girar as chaves ao mesmo tempo para fazer a ativação, só por precaução. Tá pronto? Parece um lançamento de bomba atômica. Peraí, nós não estamos lançando uma bomba atômica. Só tem um jeito de descobrir. 3, 2, 1. Jack! Que? Você não disse zero? Pô, cara, precisamos de regras para esse tipo de coisa. Ok, eu giro quando você girar. Foi por pouco. Puta merda, pô! O que é isso? O corredor. O passageiro entra de um lado, percorre o circuito e sai pelo outro lado, chegando em um tempo específico no local em que a máquina está localizada naquele momento. Passageiro. Peraí. Isso é um corredor pra... Você vai entrar nesse negócio, na máquina, pra viajar pelo tempo. Caralho, é uma máquina do tempo. Você é o primeiro a fazer isso, Jack. E você é minha testemunha. Você tá maluco, Paul. Não deve ser seguro. O que acontece? Nossa equipe já provou que funciona na etapa de teste. Tá tudo pronto. Passamos em todos os testes, todas as inspeções. Estamos prestes a entrar pra história, Jack. Tudo o que você precisa é apertar aquele botão. 2 minutos pro passado. Se lembre desse momento. Paul, como... O que... Tá tudo bem. Tá tudo bem. Fica calmo, Jack. Fica calmo? Você virou 2, você se multiplicou, caralho. É exatamente isso que tem que acontecer. Ele sou eu, uma versão de mim no futuro de... 2 minutos no futuro. Sua versão maligna do futuro. Deu certo! Muito inacreditável, tipo... Imagina as implicações disso. A gente avisaria as pessoas sobre desastres antes de ocorrer. Curar doenças antes de epidemias. Acabei de ter essa conversa. Continua sendo legal da segunda vez. Minha nossa. Agora entre na máquina. Precisa concluir o ciclo. Ok. Claro. Pode deixar. Peraí, porra. O que você tá fazendo? Tudo faz parte de um circuito, Jack. Tenho que entrar na máquina e voltar pro momento em que saí da máquina pra, bom, estar aqui. E se isso não acontecer? Não existe e se. Eu tô aqui, isso já aconteceu. Você viu tudo, Jack? Conseguimos. Não, isso é impossível. Jack!
Não tem jeito de sair. Vou passar pela máquina. Vou. Peraí, não! Jack! Por aqui! Jack! Jack! Vamos lá! Podemos escapar pela escotilha por onde passei. Não queria deixar o Paul pra trás, mas não tinha como ajudá-lo. Eu não sabia onde ele ia parar. Rápido! Ele tá aqui! Atirem! Que porra é essa? Rápido! Por aqui! Jack, suas mãos. A gente não pode parar. Não! Você... O quê? Vai. Por aqui. Anda. Foi a primeira vez que meus poderes começaram a se manifestar. Uma explosão incontrolável de energia que salvou eu. Jack, a proximidade com o pulso, ela deve ter alterado sua relação com o campo Will. De Crono. O que eu fiz naquela hora? O que é que tá acontecendo? É isso que eu tô dizendo. Parece que tá falando grego. A explosão zoou o tempo. Se o tempo é um ovo, esse ovo acabou de quebrar, porra! O ovo tá todo fodido! Quê? Por que tem um ovo na história? O tempo sofreu uma ruptura. Ele tá se desintegrando, causando o fim do tempo. E porta! Ah, o quê? Trancado. Cortaram meu acesso autorizado. Não ajudou em nada. Pra trás. Vou tentar abrir. Base, inspeção na sala do servidor. Will, câmbio. Tem mais deles. Se esconde. Fique bem atentos, eles podem ter vindo por aqui. Eles estão vindo. Vem aqui. Eu avisei o Paul sobre isso. Sobre os cálculos. Eu tentei fazer ele me dar ouvidos. Mirando uma arma na minha cara. Sim, uma arma. O símbolo universal de cala a boca e vê se me ouve. Sempre essa lógica perfeita, Will. Você... Não, o quê? Eu não sei. Não tem nada aqui. Tem certeza que ele não voltou lá pro laboratório? Talvez ele tenha voltado pra tentar sair pelo elevador. Não faz o mínimo sentido. Como... Por que você tá aqui? Essa é sua maior preocupação no momento? Tem um reforço vindo pra expulsar ele. O Paul me trouxe aqui pra resolver sua cagada. Minha cagada? Mas você... Deixa comigo. Não dá pra ver porra nenhuma. O negócio é rastejar por trás. Fudeu. Equipe de incursão, haja visto saindo do elevador. Você ouviu? Vamos. Você não conhece o contexto disso tudo, Jack. Você não estava aqui. Muita coisa acontece em 6 anos. O negócio vai muito além da gente. Não é nada pessoal. Eles estão tentando matar a gente, Will. Mais pessoal que isso, impossível. Olha só. A última coisa que eu queria era te envolver. Eu... sinto muito. Entendi. Do tempo vai ficar cada vez pior. Precisamos interromper o processo antes que seja tarde. Como? A primeira coisa é chegar no meu carro.
Você é melhor com o lance da porta. Will, abaixa! Meu Deus! O alvo está armado, abrindo fogo! A gente está preso aqui! Pois é, percebi! Nossa! Vai, você está... Will, fica no chão! Solta essa arma, Joyce! Então para de atirar na gente, porra! Puta merda! Desista! O que nós vamos fazer? Você tá bem? Acho que sim. Mas, Jack, aquilo era... Eu sei. Isso tá muito fora de controle. Eu já tinha usado uma arma. Já tinha passado por uns apertos. Mas nunca tinha sido perseguido por um exército. Vamos dar fora daqui. Tamo fudido demais. Peraí. Ele tá descendo. Se esconde! De novo, não. Vamos. Cuidado! Esses caras estão usando uniformes da Monarch. Monarch? Por que a Monarch tá atirando pra gente? Eu que te pergunto! Acaba. O tempo tá esquisito de novo. Não me surpreende. Temos que ir. Equipe de incursão, Jack e William Joyce já foram capturados. Ouviu isso? Eles sabem nossos nomes. Sabiam que a gente estaria aqui. Deve estar atrás da máquina. O elevador é a única saída. Jack, vem aqui. Não podemos ir pro seu carro. A Monarch já deve esperar por isso. Temos que ir, Jack. É importante. Pra consertar a ruptura, Eu preciso... Nós precisamos ir pro meu carro. Ok, mas me explica isso direito, Will. Tá, o tempo foi destruído. Ok. E agora você tá dizendo que dá pra consertar? Na teoria, construí um negócio pra algo do tipo há muitos anos. Mas achar a medida de resposta não será fácil. Medida de resposta? O quê? Tá bom. O que aconteceu? Talvez as portas ainda abram. Vou tentar. Oh! Will? Ah, que merda. Congelou de novo. Não sei como, mas eu consegui me concentrar e descongelar o Will. Mesmo com o resto congelado. Um lapso? Ela tinha razão. Sobre a ruptura. Sobre tudo isso.
É melhor não estarmos aqui quando o lapso ruir de vez. Cadê o seu carro? Por aqui. Estacionamento diferente, você escolhe bem esse. Tá legal. Cadê seu carro, Will? Eu consegui ver um eco do passado. Com o Will chegando na universidade. Queira Deus que não seja tarde demais. Isso é... Eu tô vendo o passado. Ah, merda! Algo começou a fazer sentido. Eu conseguia estender a mão e parar o tempo em uma área específica. Não sabe o que faz! Will! Porra! Eles estão vindo de onde eu deixei o Will. Preciso voltar logo pra ele. Vai, juro por Deus, ele estiver ferido! Eu posso controlar. Eu consigo. Tá vazio! Nem fudeu! Para! Os desgraçados não acabam nunca. Mudança de planos. Que se dane o carro. Preciso ir até o Will. Ele tá encrencado. Jack Joyce. Onde ele tá? Cadê meu irmão? Estão levando ele para a biblioteca. Talvez consiga alcançá-los. Por que tá me ajudando? Você tá com eles. As coisas não são tão simples. Olha, não sei se dá tempo, mas é melhor ir correndo. Essa foi a primeira vez que viu Betty Wilder. Sim. Mas com certeza não foi a primeira vez que ela me viu. Will! Will! Não tenho tempo a perder. É pra capturar o William Joyce com vida, se ele não quiser briga. Por favor, me solta. Eu posso. Cala essa boca. Droga. Merda. Que merda. Ah!
Droga! Ah, merda! Ah, que merda! Sendo atacado! Tenho que ir até a biblioteca. É pra lá que estão levando ele. Tem que seguir em frente, Jack. Não faz sentido arrastar esse cuzão pra biblioteca. A extração aérea já tá começando. A gente já devia ter ido embora. Extração aérea. A máquina do tempo. Estão levando a máquina do tempo. O quê? Você não fazia ideia de que a Betty estava te ajudando. E ela não era a Oni. Nada. Estamos sem eletricidade no campus inteiro. Alguém cortou a eletricidade. Abre fogo! Ah!
Ok, preciso ir até a biblioteca. Por que você me trouxe aqui? É uma biblioteca. Preciso devolver uns livros, porra. Base, estamos com o William Joyce na biblioteca. Guardando o anis. Câmera. Will, levaram ele para a biblioteca. Preciso dar um jeito de entrar. Preciso chegar nele bem rápido. Tem que ter outra entrada. De onde veio isso? Parece que eu não sou o único que guarda mágoas. Mas parece que as coisas ficaram bem feias no contexto. Aquilo parece uma subida. Qual é? Não temos tempo para isso. Preciso dar um jeito de desacelerar essa coisa. Mandei bem. Em um lugar visível. Que merda tá acontecendo aqui? Estamos com William Joyce na biblioteca, aguardando ordens. Pegaram ele. Onde será que está o irmão dele? Mantenha uma equipe básica e aguarde a chegada do atual da Warner, que o resto do pessoal da... Tem que ir.
foco de secreção! Vamos sair daqui! Progredindo! Vamos por trás dele! Estilhaço! Você tá bem? O que você chama de tudo bem? Tá tudo certo. Tem mais um monte de merda esquisita que você precisa me explicar. Me tira daqui antes de tudo. Precisamos correr. Cadê o meu carro? Eu não gostei da cor. Vamos arranjar um novo. O quê? Não, Jack. Preciso de... Deixa pra depois. Não. Minha maleta tava naquele carro. Eu te levo pra comprar outra. É só uma maleta, pô. Uma maleta com uma coisa da qual preciso pra conseguir impedir a ruptura. E você nem pensou em dizer isso pra mim antes. Eu tava meio ocupado sendo raptado. Bom, ainda dá tempo de te largar aqui. Puta merda. Você continua vivo. Essa é uma das merdas esquisitas que você precisa explicar. Você tem alguma teoria de como conseguir manipular o tempo? Não. Hora de criar uma, então. Precisamos correr. Cadê o meu carro? Eu não gostei da cor. Vamos arranjar um novo. O quê? Não, Jack. Preciso de... Deixa pra depois. Não. Minha maleta tava naquele carro. Pelos lados! Sobrou ninguém? Sim, acho que sim. Precisamos pegar minha maleta. Depois procuramos a Betty Wilder. Por quê? Quem é ela? Ela sabe sobre a ruptura. Eu confio nela. Bom saber que você confiou em alguém. Não é tão simples assim, Jack. Eu escondi alguns segredos pra proteger você. Proteger? Dá uma olhada à sua volta, Will. Olha só quanta proteção. A culpa não é minha. A Betty me avisou que isso ia acontecer. Fiz tudo o que podia pra evitar. Mas você nunca me contou sobre nada disso. Eu não podia simplesmente... Há quanto tempo você sabe disso? Não temos tempo pra isso agora, Jack. Precisamos pegar aquela maleta. Vamos logo, antes que mais gente apareça. Jack! Paul?
Temos que ir. Espera. Sinto muito, Jack. Não! Bom, o que há com você? O que está fazendo? Só o que preciso fazer. Pensa direito, você não sabe o que está em jogo. Sei exatamente o que está em jogo, é por isso que eu estou aqui. Vou te dar uma chance de mudar de ideia. Essa história já foi definida, é impossível mudá-la, o passado, o futuro. Já vi tudo. Vivi tudo. Durante 17 anos. 17 anos. Era você, o primeiro experimento. Venha comigo para darmos um jeito nisso. Ou continue com sua crença e pague por isso. Olha só, construí um aparelho. Posso impedir isso. Eu consigo. Não consegue. Isso é loucura. Não custa nada tentar. Custa sim. Por isso não posso arriscar tê-lo como inimigo, eu. As coisas não precisam acabar assim. Não dá pra deixar isso acontecer. Nunca vou parar de tentar. Levei anos pra aceitar o que tem que ser feito. Mas não temos anos. Peraí, pera. Ativem. Eu não queria isso. Você não vai a lugar algum. Meu nome é Paul Serene. Fundei a Monarch Solutions há 17 anos com uma finalidade muito clara. Alguns de vocês questionariam minhas ações. Peguem-no! Estou gravando isso como minha última justificativa, uma declaração de como chegamos a esse ponto. Sempre me dediquei a essa missão. E nunca desisti do meu objetivo, qualquer que fosse o preço. Porque já vi onde tudo isso vai dar. Eu já vi o fim do tempo. Estamos com um problema. Não soubemos nada sobre o transporte do Jack Joyce. Ele já devia ter chegado. Talvez haja um traidor entre a gente. Precisa do seu tratamento. Descobrirei quem está por trás disso. Achem o Jack. Ele é prioridade. Use seus melhores homens. Ainda não acabou. Como já sabe, o nível de interferência do Jack gerou complicações inesperadas. As testemunhas da universidade foram transportadas para cá. Precisa ver isso. Não podemos nos dar ao luxo de mais nenhum obstáculo a essa altura do plano. Vejo duas opções. Usar a força e remover qualquer pendência. Porém, se essas testemunhas começarem a desaparecer... O público vai começar a fazer perguntas. E talvez até odiar a Monarch.